conversas. Hoje nós vamos aprender um pouquinho sobre a importância da comunicação e as diversas maneiras de se comunicar sem o uso das palavras. Os gestos, os sons, os desenhos também são formas de se comunicar. E a escrita foi inventada para registrar as nossas ideias e dar asas à nossa imaginação. Vamos assistir? Língua portuguesa. Vocês estão registrando suas ideias? Dora, Dora, tive uma ótima ideia para uma música. Ouça essa. Ai, a noite é boa pra cantar. Eu gosto da luz do luar. Gostou, Gostou? Cantar? Luar? Quer todo mundo acordar? É mesmo. Mas é que tive uma ideia para uma música e queria cantar. Ué, então escreva a música. Registre suas ideias. Registrar minhas ideias? É mesmo. Como não tinha pensado nisso, escrever é a melhor forma de guardar as minhas músicas e não esquecer depois. É isso que eu vou fazer. Isso aí, muito bem. Mas agora vamos dormir. Durval. Eu já vou, Dorinha, já vou. Olá, pessoal! Que bom que vocês chegaram! Eu estava ansioso para conversar. A turma toda ainda está dormindo e apenas a Aurora despertou. Eu não gosto de ficar sozinho. Gosto de me comunicar, de trocar ideias. Vocês também gostam de se comunicar? Obrigado, seu galo! Já. Perceberam? O galo cantou. Só assim a turma acorda. O galo usa esse canto para se comunicar. Ele se comunica sem usar palavras. Vocês sabiam que existem muitas outras formas de se comunicar sem usar palavras? Essa é a Aurora e seus filhotes. A, B e C. Ela costuma cacarejar quando está de bom humor. Os pintinhos precisam piar para comunicar que estão com fome. Esse é o Tibúrcio. Ele acabou de se comunicar com a gente. Vocês entenderam o que ele fez? Bocejar comunica que ele está com sono. Perceberam quanta comunicação existe sem as palavras? Viram esse barulho? É o barulho de um trovão no céu. Isso acontece quando uma chuva está se aproximando. Então podemos dizer que os trovões comunicam chuva. Esse é o Pantaleão, o espantalho aqui do campo. Ele está se comunicando sem a escrita. Por isso, ele usa esses gestos para... Alguém aí sabe o que ele está fazendo, hein? Ei, Pantaleão, pode me explicar que gestos são esses? Sim, um espantalho precisa espantar os pássaros da plantação. E os pássaros entendem esses gestos. Viram só? Existem muitas maneiras de se comunicar. Logo, vocês vão aprender a ler e escrever. E vão aprender uma forma muito eficiente de se comunicar. Mas vocês já pararam para pensar por que a escrita foi inventada? Houve um tempo
em que ela não existia. Durval? Durval? Ei, o que é isso? Dora. Ah, O Átila disse que houve um tempo em que a escrita não existia. e ele tinha razão. É verdade. E se eu tivesse nascido nessa época? Como ia escrever as ideias para as minhas músicas? Eu ia esquecer tudo. É, talvez ela tenha sido inventada para isso. Para ninguém esquecer das coisas que inventa ou das ideias que tem. Por isso é tão importante aprender a ler e escrever, Durval. A Dora está certa. A escrita foi inventada para registrar as nossas ideias. Mas sem ela, a comunicação não acaba. Além da fala, existem muitas outras formas de se comunicar, como o sentimento. Nossa, que barulhão! O que esse barulho comunica para você, hein? Coisas quebrando? Então é coisa séria. Aham. E aí, seu Samuel? Foi sem querer, Aurora. Olha, Samuel e Tato, eu não quero vocês brincando de pega-pega aqui no celeiro. Aurora, você está muito brava, Aurora. Olha, é que eu já perdi a calma com vocês dois. Esse vaso só tem lá na cidade. E agora? E agora? Eu compro outro lá na cidade. Você vai pra cidade, Samuca? Não, mas eu escrevo uma carta para o Roy. Ele compra pra mim. Boa ideia! Vamos falar com Colombo. Eu só quero ver, só quero ver. Deixa pra gente. Vamos lá. Puxa vida. Vocês ouviram a Aurora dizer que perdeu a calma? Eu vou falar com ela e tentar fazê-la recuperar a calma. Vocês me ajudam? Agora eu vou cantar. Ah, é? Lá vai, hein? Ah, é? E o que você vai cantar? Uma música para a Aurora, sobre a Aurora. É, Então, você canta e eu repito. vai. Oh, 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 Aurora, oh, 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 Aurora. A galinha Aurora ficou muito nervosa. A galinha Aurora fez um escarcéu. A galinha Aurora ficou muito nervosa. A galinha Aurora fez um escarcéu. A galinha Aurora mandou a calma para o Beleléu. Beleléu, Pra beleléu, onde? beleléu. Beleléu, beleléu, beleléu. Beleléu, beleléu, beleléu. Beleléu, beleléu, beleléu. Oh, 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 Aurora, oh, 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 Aurora. A galinha Aurora, Ficou muito nervosa, a galinha Aurora fez um escarcéu. A galinha Aurora, ficou muito nervosa, a galinha Aurora, fez um escarcéu. A galinha Aurora mandou a calma para o Beleléu. Beleléu, beleléu, beleléu. Beleléu, beleléu, beleléu. Beleléu, beleléu, beleléu. Beleléu, beleléu, beleléu. Ah, Durval, Beleléu? Ah, que lugar é esse? Beleléu? É. Ora, Beleléu é aquele lugar onde tudo que perdemos vai parar. A Aurora perdeu a calma e ela foi parar no Beleléu. Ah, entendi, mas esse lugar existe? Dizem que sim. Ah. Oh, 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 Aurora, oh, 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 Aurora. Oi, Pi. Oi, Rê. Vamos brincar de ir no shopping? Vamos. Eu quero comprar uma calça, e você? Ai, eu preciso comprar um sapato, que eu tenho que ir numa festa. Eu preciso de um vestido novo, preciso de uma asa. Olá, meninas! Olá!
aqui por acaso é o Beleléu? É sim, o lugar onde estão todas as coisas perdidas. Eu sou a resposta. Ah, prazer, resposta. Prazer. E a sua pergunta, o que você está fazendo aqui? Eu sou a Calma. Sabe o que é? A Aurora, ela me perdeu e agora deve estar muito nervosa. Então você tem que voltar logo, ela deve estar precisando de você. Mas como eu volto? Calma, vamos chamar a madrinha. Olá! Olá! Quer dizer que a Aurora perdeu a calma? Isso é grave. Mas eu tenho a solução. A solução é se comunicar. Comunicar? Entrega essa carta que lhe dei para o Roy, hein, Colombo? Deixa comigo. Fui! Que bom que o Colombo foi voando levar nossa mensagem. Ainda bem que existe a escrita. Como assim, Samuca? Ainda bem que sabemos nos comunicar pela escrita. Eu escrevi uma carta para o Roy. Imagine se eu não soubesse escrever. Ah, aí você poderia desenhar. Desenhar? Será que dá para se comunicar com desenhos? É mais difícil, mas dá sim. Por exemplo, desenhar um vaso e um pouco de dinheiro, assim o Roy entenderia que ele precisaria comprar. Aí você faz um desenho de você para ele saber quem foi que pediu. Não sei não. Acho que poderia dar confusão. Puxa, é mesmo. Ele poderia interpretar diferente. Poderia achar que você está querendo vender um vaso para ele. Por isso escrever é tão importante. Eu não tinha pensado nisso, sabe, Samuca? Mas muito obrigado, você é um amigão mesmo. Olá, pessoal! Eu sou o Roy, sou amigo do pessoal lá do campo. E agora eu vou fazer um favor ao Samuel, mais conhecido como Samuca. A Aurora merece um vaso muito bonito, que comunique alegria. Eu vou procurar. Vocês sabiam que os objetos também podem comunicar? Eles comunicam nas cores e até nas formas, Nossa, que vaso amarelo bonito. Eu acho essa cor super alegre. O que vocês acham? Tenho certeza que a Aurora vai gostar. Eu acho que eu vou comprar e vou pedir pro Colombo entregar ainda hoje pra Aurora. Moça, eu quero levar esse vaso. Que bonito, Então, antes de existir a escrita, as pessoas se comunicavam com gestos, sons e desenhos? Isso mesmo. Os seres humanos utilizavam incontáveis formas de registrar suas ideias. Mas você disse que a Aurora não soube se comunicar e por isso me perdeu. Então quer dizer que ela não soube se comunicar? Comunicar um sentimento é algo bem difícil, mas muito importante. Quando alguém faz alguma coisa que você não gosta, diga para ela. É preciso se comunicar. Imaginem que a sua calma é esta bexiga. Toda vez que você deixa de dizer o que você está sentindo, ela enche um pouco. E enche até que estoura. Mas eu não quero explodir. Calma, isso é só um exemplo. A Aurora nunca disse para o Samuel que ela não gostava que ele e o Tato corressem pelo celeiro. Aí ela estourou. Por isso a calma veio parar aqui. Pois é, e agora? Não se preocupe. O Átila está falando sobre a importância de se comunicar. E logo você vai poder voltar para lá. Então tá. Entendeu, meninas? Puxa! Quer dizer que se eu me comunicar melhor eu vou ficar mais calma? Então eu quero aprender tudo sobre linguagem, Átila. Eu expliquei que existem muitas formas de se comunicar além da escrita. Ela quer aprender a língua portuguesa para se expressar melhor. E você? Quer aprender com a gente? Ô Átila, se existem várias formas de se comunicar, por que a escrita foi inventada? Bom,
Muitas vezes, queremos que uma ideia ou sentimento dure mais tempo do que o tempo de um abraço, de um gesto ou de uma fala. E o que mais? Ou queremos que esse sentimento ou ideia possa ser conhecido não só pelos que estão perto, mas também pelos que estão longe de nós. Ah, como o Roy, né? Uhum. Sim, o Samuca e o Tato escreveram uma carta para o Roy. Só assim ele pôde saber o que aconteceu aqui. A escrita foi inventada para podermos registrar as nossas ideias e dar asas à nossa imaginação. Entenderam? Ah, agora sim. Vamos brincar, ora vamos brincar, vamos brincar, ora vamos brincar, aprendendo a se comunicar, ora vamos brincar, ora vamos brincar, ora vamos brincar. O importante é se comunicar, sempre que quiser se expressar. O importante é se comunicar, sempre que quiser se expressar. Na linguagem você vai ter que se apoiar. Em casa, na escola, com os amigos em todo lugar. Em casa, na escola, com os amigos em todo lugar. Na linguagem você vai ter que se apoiar. Ora vamos brincar, ora vamos brincar. Vamos brincar, ora vamos brincar. O importante é se comunicar, sempre que quiser se expressar. O importante é se comunicar, sempre que quiser se expressar. Na linguagem você vai ter que se apoiar. Em casa, na escola, com os amigos em todo lugar. Em casa, na escola, com os amigos em todo lugar. Na linguagem você vai ter que se apoiar. Ora vamos brincar, ora vamos brincar. Foi. Ai, Durval, que lindo. Rimou tudo. E rima. Lembra, lima. Vamos tomar um suco de laranja lima? Essa foi boa, Durval. Rimou de novo. Ora, vamos brincar. Ei, pessoal, o Colombo deixou o vaso da Aurora. Que bom, hein, pessoal? Acho que agora a calma vai voltar a reinar aqui no campo, hein? O que vocês acham, hein? Eu vou sentir muita saudade de vocês, pessoal. Muito obrigada pela explicação sobre a importância da comunicação. Mas agora que a Aurora já recebeu o vaso novo, ela vai ficar muito mais calma e eu vou poder voltar. Foi um prazer, calma. Foi bom conhecer você, calma. Obrigada. Até e fique calma. Ai, obrigada. Tchau. Tchau, calma. Tchau. Tchau. Pronto, lá se foi a calma. Está tudo resolvido. Prometo que só vou brincar de pega-pega lá fora. Eu também prometo. Ai, que bonitinho esses garotos, Átila. Ah, eu já estou calma, garotos, já estou calma. Poxa, que bom que eles conseguiram usar a linguagem para se entender. Eles souberam se comunicar. E você, sabe se comunicar bem? Lembre-se que aprender a ler e escrever vai fazer você se comunicar ainda melhor e registrar todas as suas ideias. As palavras ajudam você a fazer isso. Falando em palavras, acho que ainda dá tempo de uma brincadeira divertida com as palavras. Vamos lá! Está escrito gato, mas se trocarmos o G pelo R, o que acontece? Alguém sabe? Ei, eu sei. A palavra vira rato. Querem mais uma, hein? Então, prestem atenção, ó. Está escrito mola, mas se trocarmos o M pelo B,
Qual palavra se forma, hein? Qual palavra se forma? Ah, essa eu sei. A palavra é bola. Isso! Legal. E se trocar o B pelo C, a palavra vira cola. Isso mesmo, Samuca! Aprender as palavras brincando é muito divertido! Até mais! E pessoal, vamos arranjar outra brincadeira, hein? Tá muito legal esse negócio. Conta lá. Língua portuguesa.